Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, nesse dia que diante de Deus nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça nesse dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste, e assim vos conserve por muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Victor e Patrícia, para que, unidos em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. Pela misericórdia de Deus, eu vos exorto, irmãos, a vós oferecerdes em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, este é o nosso culto espiritual. Não vos confirmeis com o mundo, mas transformai-vos, renovando vossa maneira de pensar e de julgar, para que possais distinguir o que é da vontade de Deus, isto é, o que é bom, o que lhe agrada, o que é perfeito. O vosso amor seja sincero. Detestai o mal, apegai-vos ao bem. Que o amor fraterno vos una uns aos outros com terna afeição, prevenindo-vos com atenções recíprocas. Sede zelosos e diligentes, fervorosos de espíritos, servindo sempre ao Senhor, alegres por causa da esperança, forte nas tribulações, perseverantes na oração. Socorrei os santos em suas necessidades, persisti na prática da honestidade. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por Mateus.
Naquele tempo, um dos fariseus perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: Amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação. Queridos irmãos e irmãs, aqui presente na casa do Senhor, é com muita alegria que nos unimos aos nossos queridos irmãos Victor e Patrícia, para podermos celebrar no final dessa tarde o sacramento do matrimônio. Victor e Patrícia, a palavra de Deus que acabamos de proclamar vem nos trazer uma linda mensagem. Jesus, em diálogo com o fariseu, ele ensina para o fariseu, ensina para os discípulos e para cada um de nós qual é o primeiro e o maior mandamento da lei de Deus. Jesus mostra que o primeiro mandamento é o amor, amor a Deus. E o segundo mandamento vem acompanhado do primeiro, amor ao próximo. Eu só posso dizer que amo a Deus se eu amar verdadeiramente o meu próximo. O sacramento do matrimônio, como todos os outros sacramentos, é o sacramento do amor. Pois o amor é o combustível que nos conduz no caminho de Jesus, o caminho da verdade, o caminho da eternidade. Vocês escolheram estar aqui nesse dia por inspiração de Deus, porque o amor de vocês, ele só tem sentido se for conduzido por Deus. Por isso, eu desejo a vocês que vocês possam acolher a mensagem do Santo Evangelho e a mensagem da primeira leitura que proclamamos, leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Com o amor, que o matrimônio de vocês seja sempre conduzido pela esperança, que em Deus vocês possam encontrar todas as forças necessárias para enfrentar as dificuldades que virão e contemplar as alegrias que também virão. Pois Deus é amor, e quem permanece no seu amor, permanece com Ele e Ele conosco. Parabéns e muitas felicidades. Que vocês, ao iniciarem um novo capítulo da história de vocês, que este capítulo seja marcado pela fidelidade, compromisso, respeito, esperança, compreensão,
tudo que vem de Deus, para vocês poderem viver com fidelidade esta linda história escrita e abençoada por Deus. Amém? Viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Victor e Patrícia, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto, perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Vitor, te recebo, Patrícia, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Patrícia, te recebo, Vitor, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestaste perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Vitor e Patrícia, o amor de Deus por nós é eterno. Que o amor de vocês seja eterno e que ninguém separe o que Deus uniu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Deus eterno e todo-poderoso, aqui estamos reunidos e pedimos a vossa santa bênção sobre essas alianças que nossos irmãos ides entregar um ao outro como sinal de amor e de fidelidade. Patrícia, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vitor, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
palmas. Mais força! Para que o amor de Patrícia e Vitor seja um lar sólido e estável, como a casa construída sobre a rocha, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que compreendamos que é na família que se formam os verdadeiros cidadãos, construtores de um mundo de fraternidade, justiça e alegria, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Deus recompense os pais de Patrícia e Vitor por todo o bem que fizeram pelos filhos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que os jovens sejam iluminados pelo Espírito de Deus na escolha e na decisão de sua vocação, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que os casais aqui presentes sintam hoje renovados pelo Espírito Santo a graça do seu matrimônio, rezemos ao Senhor. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E a todos vós aqui reunidos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.